pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa super dica, desse adubo simples aqui, super fácil de fazer, que você pode usar aí, como eu mostrei para vocês, para qualquer tipo de planta, é isso mesmo, suculentas, frutíferas, flores, que você vai ter excelentes resultados. Então desde já deixa aquele like se você gostou dessa dica aqui. Não se esqueça de inscrever aqui no canal do Cantinho de Casa. Lembrando que aqui no Cantinho de Casa tem vídeo novo toda quarta e todo sábado a partir das 10 horas da manhã. Então aquele abração aí pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!